Imortal drible do elástico? Eu como aprendi. É que você criou aquilo ali? Não, como eu é aprendi. Que foi? Foi na hora? Você aprendeu? Não, eu aprendi. Você aprendeu? Foi um japonês que me ensinou. Um japonês te ensinou a dar um drible elástico? Sérgio Echigo jogou comigo em 64 no Aspirante. Ah. A gente jogava aquele time fantástico do Aspirante do Corinthians, subimos. Sei. E tinha o Nissei, o Sérgio Echigo, era muito meu amigo. E um dia estamos jogando, estava num treinamento, jogando com o time de cima. Não sei quem meteu a bola para ele, eu olhei, ele. Não foi porque ele dominou e deu o elástico. Pô, jogou o central Eduardo fora do campo. Falei, caramba! Pô, aí eu olhei e falei, japonês, que você fez? Ah, eu faço assim, né? Como é que é? Assim. Aí eu comecei a fazer. Aí dá esse dia. A única coisa que ele fala pra mim, fala que ele criou e eu aperfeiçoei. Ah, claro. Por que não? Porque como eu ficava pra meter uma bola, ficar de lado, e o meu elástico saía mais comprido.